Olá, tudo bem? Vou apresentar para vocês aqui um caso bem interessante e bastante comum nos dias de hoje, que é um caso de bruxismo severo, onde houve muito desgaste dental e um pouco de perda de dimensão vertical. A principal queixa desse paciente eram os dentes desgastados, pequenininhos, né? Então, acabei fazendo um planejamento aqui para fazer um levante de mordida da parte posterior, onde eu fiz um levante com procedimentos com resina e na sequência fiz todo um planejamento para ele receber as facetas de porcelana, ok? Nessa foto aqui eu vou mostrar um pouco mais detalhado para vocês o quanto esse paciente perdeu e desgastou. Então praticamente metade do dente ele conseguiu fazer o desgaste, né? Fazendo o bruxismo noturno. Nessa foto do depois, a gente já consegue ter um resultado aí final com as facetas de porcelana, apresentando o resultado do tratamento. Inclusive, pessoal, eu recebo muitas perguntas, né? E acredito que é uma dúvida grande de vocês aí também, se quem tem bruxismo pode ter facetas de porcelana. Então a resposta é sim. Se você tem bruxismo e desgastou o seu dente, você pode e deve recuperar os desgastes com as facetas de porcelana, mas é muito importante que ao final do tratamento realizamos aí uma plaquinha mio-relaxante para você estar usando durante a noite. Então é importante que ao final você proteja todo o seu sistema fisiológico, que seria os músculos, a musculatura, né, os dentes, e também é importante você também proteger o seu investimento, ok? Então quem tem bruxismo pode ter facetas de porcelana, desde que no final realizamos aí uma plaquinha meio relaxante para você estar usando durante a noite. Espero que vocês tenham gostado.